3, 2, 1, gravando. Aula de morango e folhas. Então vamos lá. As mesmas cores. Nós vamos começar primeiro com a folha. A folha do morango, ela é inteira trabalhadinha. Lembra as mordidinhas da melancia? Então, vai ser a mesma coisa. Nós vamos pegar o pincelzinho número 2, que ele é o menorzinho de todos, e nós vamos começar fazendo esse movimento aqui na folha, no contorno dela. São virgulinhas em ordem decrescente. Elas estão diminuindo. Então, eu venho fazendo esse contorninho, deixando bem marcado o recorte da folhinha, a marca do pincel. Então, eu nem coloquei o amarelo ainda na folha. Vocês podem, quando vocês forem pintar, vocês colocam primeiro o amarelo, tá? Como nós já fizemos as outras folhas. Eu só quero que fique assim, bem visível a marca da pincelada. Trago pro centro da folha. E agora, com um pincel maior, vou pegar o amarelo, limão, vou preencher bastante tinta, sem medo. Coloca na folha, no meio da folha. Preenche toda a folha, vai dando as pinceladas redondas, tá? E a gente vai aproximar daquele verde. Então, a gente vai juntando a cor verde. A gente vai entrar devagarzinho. Para integrar uma cor na outra. O vídeo, ele tem uma certa duração, depois ele para. Então, eu preciso adiantar a pintura para que possa sair tudo que eu quero ensinar. Olha. Então, olha só puxando aqui mais pro centro, ó. As pinceladas das folhinhas, das nervurinhas, ó. Trouxe e vem rebolando o pincel para não ficar a folha marcada. Sempre vai aparecer uma pintura bonita, vai aparecer a cor de baixo, que é amarelo, misturada com o verde, sem deixar manchar, tá? Aí, com esse mesmo pincel, eu vou pegar, vou fazer a nervurinha da folha. Aqui é o biquinho dela. Então, a gente vem, ó, seguindo aqui, dando um formato aqui, ó. Passo o pincel 1, 2, 3 vezes, tira o excesso, tá? E vocês podem pegar um pincelzinho menor. Com a mão levinha, faz as nervurinhas da folha. Como eu já tenho um pouco mais de prática, então eu uso o mesmo pincel mais grosso, mas vocês podem fazer. Então, a folha é assim. Essa folha aqui, ela tá meio diferente o formato dela. Mas então, ó, agora já que vocês viram bem a pinceladinha verde, é isso que vocês vão fazer, ó. Preencher com amarelo. Bem preenchidinho com amarelo limão. Pegar um pincelzinho menor, colocar o verde. Vamos dar um outro formato nela aqui. Então, começa aqui, ó. Fiz um biquinho e venho descendo, deixando marcadas as pinceladas, olha. Venho, que é isso que a gente vai fazer, ó. Trazer pro centro. Faz de um lado. Com a mão bem leve, vem integrando uma cor na outra. Vamos pegar esse outro lado.
vem escorregando a tinta. Aí ela vai ficando assim, tudo trabalhadinha a folha dela. Venho trazendo essa tinta pro centro, mão leve. E vou fazer depois a nervurinha do mesmo jeito, tá? Ó. Quem não conseguir, faz do jeito que nós pintamos a folha da melancia. Tá, agora nós vamos começar a pintar o morango. Agora ali só falta a nervurinha. O morango nós vamos usar o amarelo, o ouro, o vermelho e o vinho, tá? E um pouquinho de branco. Então eu vou usar o pincel um pouco maior. Esse aqui é o pincel 8. Então nós vamos fazer o seguinte, ó, aqui tem o morango, os outros já pintei. Logo aqui, ó, embaixo dessas folhinhas aqui que serão verdes, eu vou entrar com um pouquinho de branco. Passei branco, vou pegar o amarelo, fartura de tinta, vou colocar e venho com movimento circular, pintando o formato dele. Entro no branco, entro aqui no branco e venho limpando o pincel. Deixo bem pintadinho, sem faltar tinta. Deixei esse pedacinho aqui sem pintar. Ó, o pincel tá limpo de amarelo. Sem limpar, sem nada, eu vou entrar com vermelho aqui na parte de baixo. Vou fazer essa curvinha aqui do morango, que eu quero mais escura. E vou subindo, contornando o moranguinho e misturando o vermelho no amarelo. Com a mão leve, não tô esfregando. Tô só passando o pincel de levinho. Faço bem feitinho essa parte aqui do morango. E vou fazer a mesma coisa desse outro lado. Ponho um pouquinho de tinta no pincel. E venho fazendo o contorninho. Com a mão leve, venho misturando o vermelho no amarelo. Vou deixar essa parte assim, ó, amarelinha aqui, clarinha, com o branco, deixar ela mais clarinha assim, tá? Agora eu venho com o vinho. O mesmo que eu fiz no vermelho, com o vermelho, eu vou fazer com o vinho. Vou começar pela parte de baixo, deposito aqui, ó, na curvinha. Com a mão leve vou subindo. Ponho mais um pouquinho de tinta. Sempre de baixo pra cima. Descarrego a maior parte da tinta aqui, porque essa pontinha, essa curvinha fica bonita, bem vermelhinha. E venho, ó, com a mão bem levinha, fazendo o contorninho do morango. Vou passando o pincel, trazendo aqui pro centro, que é para não ficar manchado e para uma cor misturar na outra. Não pode ficar faixa. A mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Faço o contorninho, tá? Com a mão leve, venho descendo, venho descendo, venho. E vou controlando aqui, ó. O que não pode é ficar manchado. Venho. Dou uma reboladinha aqui no meio, com a mão leve, para não deixar marca. Pronto. O outro vai ser a mesma coisa. Mas vamos agora fazer as pintinhas. Então, as pintinhas agora eu vou pintar. Esse aqui é o pincel com pelo de Marta número 0. É difícil de achar. Então, quebra um galhão, esse pincel aqui, que é de unha artística, é a mesma coisa, ó. A ponta sendo fininha, dá pra fazer o que a gente precisa, tá? Então, eu vou pegar, se precisar, molha na água o pincel, ajeita a cerda dele, deixa bem fininha, vai pegar o vinho e vai colocar tudo risquinho aqui de pintinha no moranguinho. Vai fazer assim, tudo o risquinho das pintinhas do moranguinho. Fez isso? Vai pegar, até deixei aqui, ó, fácil para vocês verem. Lavei o pincel, vou colocar
um pouquinho de amarelo, um pouquinho de branco. Vou fazer uma misturinha bem clarinha. Esse pouquinho aqui vai dar pra gente fazer tudo que a gente precisa agora no moranguinho, tá? Branco, um pouquinho de nada, acerta a ponta, deixa bem fininha. E do lado desse vinho, nós vamos colocar essa cor clarinha. Procura colocar assim, a mão bem levinha, um risquinho aqui do lado. Como nós fizemos na melancia com o branco, nós vamos fazer aqui no moranguinho agora com o amarelo, ouro, e mais um pouquinho de branco. É uma pontinha. E vamos colocar bem delicadinho. O acabamento é tudo, é o que vai deixar o risco bonito. A mesma coisa vocês vão fazer nesse outro morango, do mesmo jeito. Agora nós vamos pintar o cabinho aqui do morango. Eu pedi poucas cores, mas quem tiver uma outra cor, nós estamos usando aqui tudo verde musgo, mas quem tiver, vamos supor, o verde oliva, pode usar o verde oliva. Quem tiver o verde pinheiro, pode usar o verde pinheiro. Eu vou usar o verde oliva, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, eu vou pegar o cabinho a folhinha, o meu pincel número 2, o meu tavelinho, e vou preencher com o verde. Esse é o verde musgo. Quem tiver o verde oliva, quem tiver o verde pinheiro, pode ficar à vontade, tá? Vou fazer... Pinto tudo com verde. Dá até para criar algum outro... Aqui, ó. Depois, se tiver faltando tinta em algum cantinho aqui por baixo, a gente vem e coloca. Colocou isso? Só dá uma limpadinha no pincel, põe o branco, porque de um lado agora, e vocês vão escolher, de um lado agora da folhinha, você vai entrar com o branco, tá? Então, um lado vai ficar branco, outro lado vai ficar verde, e eu vou só mudando os lados. Se isso aqui tá desse lado... Coloco o verde, dou uma limpadinha. Coloco o verde. Quando vocês tiverem depois mais prática, vocês vão usar mais cores. Eu tô dando assim, bem o básico mesmo, tá? Então, ó, aqui, faltou um pouquinho de... Vou limpar, dar uma limpadinha. Faltou um pouquinho de tinta aqui. Um pouquinho de tinta aqui, por baixo da... Só colocar, tá? Deixa eu ver. Ó, já tá 13 minutos aqui. Então, eu vou fazer agora. Tem um moranguinho aqui, ó. O moranguinho aqui, dois moranguinhos pequenininhos. Eu usei um pouquinho do verde em cima, entrei com o amarelo e joguei só um pouquinho do vermelho por baixo, porque eles estão amadurecendo, tá? Aqui, ó. Ele tá caidinho aqui assim, ó. Então, a gente põe um risquinho verde e com o próprio pincel pequenininho, ó, prende ele com um pouquinho de verde. Aí. E depois aqui, ó, é só dar uma olhada no risco pra gente ver aonde que tá saindo os galhos que seguram as folhas, tá? Aí é só... Ó. Então, é isso. Amarelo, branco, com um pouco de amarelo, completa com amarelo, entra com o vermelho, sempre de baixo para cima controlando, e depois entra com vinho fazendo a cor. Em todos eles. Verde, com depois separando cada pedacinho da pétala aqui do morango com branco. E as pintinhas do morango, vinho, e depois faz uma misturinha com a ponta do pincel de amarelo, ouro, com um pouquinho de branco e coloca do lado, tá bom? Aula dada, então.